Oi meninas, tudo bem com vocês? Quem não tem o dom da altura, assim como eu, e é baixinha, vai amar esse vídeo com super dicas e truques sutis, mas certeiros, que são daqueles que alonga a silhueta, sabe? Para você colocar roupas que dão aquele efeito de você ter pernas mais compridas, de você ter mais altura do que você realmente tem. Eu coloco essas dicas em prática assim. Coloco sim, vou revelar aqui pra vocês. Vocês vão ver nas minhas fotos, eu vou colocar tudo aqui na telinha e mostrar pra vocês. E o que eu quero deixar claro aqui pra vocês é que a gente pode usar a moda sempre que a gente quiser a nosso favor. Se a gente quiser valorizar algum ponto forte nosso, não mostrar algum ponto que a gente não quer, é tranquilo, dá pra fazer isso numa boa. A moda é uma forma da gente comunicar. A moda também é comunicação. Então, se eu sou baixinha, mas se eu quiser passar uma mensagem que eu sou um pouco mais alta, eu posso. Se eu quiser mostrar que eu sou baixinha, eu posso também. Por exemplo, se você tem o quadril largo, você quer mostrar que você tem o quadril largo? Você pode. Se você não quer mostrar que você tem quadril largo, você consegue fazer isso também. Depende da roupa que você usa. Não tô dizendo que isso é uma regra, que você deve se aprisionar nisso. Ah, eu sou baixinha. Não, eu não posso mostrar que eu sou baixinha. Não, não é nada disso, menina. Se você quiser passar essa mensagem, você é livre para passar. Se você não quiser, você também é livre para não passar. Quando eu quero passar essa mensagem, eu consigo. Então é isso que eu quero mostrar aqui para vocês, tá bom? Combine peça curta mais salto. Um dos melhores truques para alongar a silhueta é usar salto. Se você combinar salto com uma peça curta, o efeito será instantâneo. Use sapatos nude e de bico fino. O sapato nude com tom de pele e o peito dos pés à mostra ajuda bastante a aparentar alguns centímetros a mais. E os sapatos ou botas de bico fino dão a sensação de uma perna mais longa. A calça flare forma um par perfeito com saltos. Se a calça for de cintura alta, ajuda mais ainda no efeito de alongar a silhueta. Combine sandália meia pata mais modelagem ajustada. Combinar sandália meia pata com vestido mais justinho também dá a sensação de alongar o corpo, sem deixá-lo achatado. Use decote V para valorizar o colo com elegância. Você pode investir em decotes discretos ou também nos mais ousados. E aí meninas, gostaram das dicas? Vocês viram que eu sempre coloco elas em prática. Tem várias fotos aí que não deixam mentir, não é verdade? Se eu não falei alguma dica que você conhece, compartilhe aqui nos comentários comigo pra gente conversar, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu joinha por aqui e também de se inscrever no canal pra gente sempre se encontrar por aqui e vocês ficarem por dentro das novidades. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!